Tudo cristão, tudo simbrão, tem direito na cegota dada. O projeto de reforço das medidas adaptativas às mudanças climáticas e de estudo da percepção sobre a vulnerabilidade na Ilha de Santo Antão, com um custo total de cerca de 82 mil dólares, é sem dúvida uma solução modelo para os constrangimentos que Cabo Verde enfrenta no domínio dos recursos hídricos, podendo ser considerado, inclusivamente, a prova de que os grandes problemas se resolvem com soluções localizadas e com a utilização criteriosa dos recursos existentes. Aliás, os conceitos de resiliência e adaptação presentes na filosofia do projeto, financiado em 35 mil dólares, cerca de 42%, pelo Programa das Pequenas Subvenções do Fundo Mundial do Ambiente para as Organizações da Sociedade Civil, GEF-SGP, projetam bem a verdadeira revolução de mentalidades que se quer imprimir, transmitindo às comunidades beneficiárias um forte compromisso com a boa gestão do projeto e o uso racional da água que lhes é disponibilizada. As comunidades de Lagoa e Companhia, localizadas em zonas de amortecimento do Parque Natural de Moroços e administrativamente integrantes dos concelhos de Ribeira Grande e Porto Novo na Ilha de Santo Antão, são das primeiras a serem favorecidas pelo projeto de adaptação e resiliência financiado e promovido pelo GEF-SGP em parceria com a agência australiana AusAid e através da Associação dos Municípios de Santo Antão com as câmaras municipais de Porto Novo e Ribeira Grande. Trata de uma das zonas com maiores dificuldades, que vivem essencialmente da criação de gado, e para eles a água é um berrar. Podemos dizer que haverá dois planaltos a leste, um antes do projeto e outro depois do projeto. O projeto de captação e bombagem em si, que irá beneficiar cerca de 2 mil pessoas, consiste na captação de água a grande distância na nascente de Lojnã, no Vale de Ribeira da Torre, na bombagem da mesma para um reservatório de grandes dimensões, situado a mais de 1000 metros de altitude, na localidade do Espongeiro, e a sua subsequente adução, numa extensão de 9 km, para depósitos mais pequenos e para os chafarizes dos povoados de Lagoa e Companhia. Pelo menos para pessoas, pelo menos vou dormir direito, a fronte com a água, que é porque a água aí é maior, né? Principalmente os criadores, botar animais às vezes a morrer, que falta de água, morrer de sede, falta de água, né? Principalmente no tempo pequeno. Ainda bem que nós, a associação, não bate fazer algum, bate minimizar alguns problemas, não te captar água quando chove, depois não te vender no tempo pequeno, bate minimizar alguns problemas, mas mesmo assim ainda é tudo insuficiente. O projeto de captação e bombagem da água da nascente de Lojnã para os povoados de Companhia e Lagoa disponibiliza, em permanência nos reservatórios e depois nos chafarizes, cerca de 200 toneladas de água, em vez das 4 que são transportadas por autotanque de 3 em 3 dias. Para quem, como as populações das duas localidades, a água foi sempre, como se pode ver, um produto escasso e precioso, é como passar de um sonho à mais auspiciosa das realidades. Pessoas de bem passar, de viver mais fácil, mesmo que ele não dá para regadio, mesmo para autoconsumo, mas já a gente tem aquela maior quantidade, a gente tem mais possibilidade de criação de animais domésticos. A possibilidade de fazer alguma agricultura de regadio e assim valorizar os excelentes terrenos de cultivo existentes e o microclima vigente na região adquire assim maior realismo, embora a água a ser disponibilizada com a implementação do projeto de Lojnã seja apenas para consumo humano, quem está habituado a ter tão pouca acredita que pode, com racionalidade, dar-lhe outras utilizações. Quem se vilar sabe as parcelas de terreno no futuro, se for o número da tonelada de água que bem tem diariamente, quem se vilar se algumas parcelas de terreno podem ser feitas gota a gota ali na zona, não pensar nisso também no futuro. Os impactos do projeto de captação e bombagem de água da nascente de Lojnã far-se-ão sentir em todas as vertentes da vida das populações de Lagoa e Companhia, com particular incidência na capacidade produtiva, no bem-estar, na saúde e na autoestima das mulheres locais, bem assim dos filhos mais pequenos. O sonho deles é encher um copo de água para beber numa torneira. É abrir a torneira da casa de banho para tomarem banho. Portanto, esse impacto a nível do psicológico das crianças, seja meninas, seja rapazes, é extremamente importante para levantar a autoestima das famílias. O projeto de que a captação e a bombagem de água da nascente de Lojnã para Lagoa e Companhia é apenas uma das muitas ações em curso em Cabo Verde,
está perfeitamente sintonizado com as políticas nacionais e internacionais de combate às mudanças climáticas. Daí a complementaridade existente com o projeto de consolidação do sistema das áreas protegidas de Cabo Verde. Trata-se de dois projetos complementares, tanto a nível das intervenções no contexto territorial quanto aos objetivos, porque em todos os casos estamos a falar da proteção dos recursos naturais e a criação de condições para uma gestão sustentável desses recursos. A coordenação local do projeto não tem dúvidas quanto à dimensão do problema a resolver, nem dos benefícios que daí resultam para a população. Vamos poder resolver um dos maiores problemas que existe em termos de fornecimento de água, porque essa comunidade sofre muito para obter a água. E podemos falar de pessoas que levam às vezes 2, 3 horas para obter uma botija de água. Com o projeto de Lojnã, foram instaladas 4 estações de bombagem e construído um grande reservatório com capacidade para 75 toneladas de água, que estará permanentemente abastecido, além de outros depósitos mais pequenos disseminados ao longo de todo o sistema de adução de água para Lagoa e Companhia, que só a partir de Espongeiro terá uma extensão de 9 quilómetros.